Então, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, um vlog de fim de semana. Já não gravava um vlog de fim de semana há muito, muito tempo. E eu decidi gravar este fim de semana porque é um fim de semana mais tranquilo. Ultimamente temos tido várias coisas, desde as coisas para preparação do casamento, o CPM por causa da igreja, que eu nem sabia que existia, imaginem lá, e coisas assim. Então, não tem dado muito jeito porque acabo por não conseguir gravar nada. Entretanto, este fim de semana é mais calmo, além de que tipo, dá bem mau tempo, ou seja, sair está quieto, tipo, se sair é só mesmo porque é preciso, e neste caso hoje por acaso vou ter uma reuniãozinha com o personal trainer aqui de Barcelos para ver a proposta que tenho para uns trabalhos no Instagram. E vou também às compras para fazer o jantar de hoje, porque hoje é sábado, então vamos fazer pizza. E vai ser só isso basicamente, porque o tempo não está nada favorável. Não é, Tommy? Então, tipo, minha merda. Já preparei um pequeno almoço, como vocês viram, obviamente que eu espalhei as panquecas, que eu quero pôr mais molho, então pronto, fiz a torre bonitinha para a foto. Oh, Tommy! Para a foto e depois espalhei as panquecas. Tommy, não vais mexer no coiso. E basicamente foram umas panquecas de banana, aquela receita típica que já conhecem, coloquei como topinha a minha manteiga de eleição. E também xarope zero, estavam maravilhosas, a máquina da Prozis é tipo... revolucionou os meus pequenos almoços, adoro. Recomendo, by the way. Entretanto, quero ir treinar cedo porque tenho a reunião às 11h30, por isso são 8h50, vou dentro de algum trabalho online e entretanto vou treinar. Hoje vai ser treino de perna, finalmente tenho memória no telemóvel porque eu não tinha memória nenhuma. Estava tudo cheio, andava sempre a eliminar vídeos e voltava a pedir memória, voltava a gravar mais dois ou três vídeos, voltava a pedir memória, andava sempre neste loop. Finalmente já fiz algum backup, só nisso tenho que pôr isto a carregar. E então hoje vou tentar gravar o meu treino de hoje para publicar aqui. Vou tentar fazer um vlog o mais completo possível do fim de semana, com o treino de hoje, com as compras para o mercado que eu vou fazer, vou em busca de algumas novidades e tudo mais, por isso, bora lá, vamos lá trabalhar, mas é porque tenho que treinar e preparar-me para sair, bora! Então, hoje o treino foi com foco no posterior e glúteo. Eu fiz alguns exercícios de mobilidade que vou deixar aqui e em seguida passei para Romanian Deadlifts com halteres. Tenho sentido mais no glúteo com halteres, por isso tenho feito dessa forma. Depois fui para hip thrust unilateral com hip thrust normal, ou seja, fiz basicamente 12 repetições com mais foco no lado esquerdo, depois com mais foco, 12 repetições com mais foco no lado direito e em seguida fiz 12 repetições com os dois lados do glúteo, digamos, e ainda fiz isometria no final. Próximo exercício, temos os famosos agachamentos búlgaros, fiz só 12 repetições cada lado 3 vezes, bem controladinho. Depois passei para um exercício que eu gosto mesmo muito, que sinto muito o glúteo arder, que é basicamente abdução sentada com banda. Logo de seguida, agachamento com o peso na mão e os joelhos bem afastados em dois tempos. Isso fiz 4 vezes e terminei o treino com agachamento sumo com halter a fazer mais ou menos 12 reps 3 vezes. Está terrível, mas pronto, não tive tempo. Atrasei mais um treino que estava à espera. Mas vou fazer então uma pós-treino. Proteína, creatina e farinha de arroz. Olha, hoje vou usar o que tenho à mão, que é farinha de arroz sem sabor. É uma colher de sopa disto, 3 gramas de creatina, uma scoop de proteína e pouquinha água para ficar tipo creme e o resto da banana. Bora lá. Depois pus mesmo um pouquinho de água, ver se fica mais tipo, sei lá, bolo. E ah, olha, pus mesmo pouquinha água. Eu nunca amei essa quantidade. A quantidade eu vou meter tipo a olho, umas pinguitas, vou misturando e vendo qual é a consistência que eu quero. Olha, mas assim para mim está ideal. Vou cortar um bocado de banana. Desculpem estar acelerada, mas eu detesto chegar atrasada às coisas. Aqui está, pós-treino. Foi um bom treino. Tommy está aqui. Tu não podes ver uma pessoa comer, não é, Tommy? Vou começar a comer e bora. Ora bem, entretanto já tive a reunião com o tal PT, como eu mencionei. Vamos fazer assim uns vídeos juntos, mas só se tudo correr bem, só para abril, porque agora tem estado mau tempo e é no exterior. Mas fiquem atentos, eu estou muito curiosa para gravar aquele conteúdo. Mas pronto, agora vou ao Mercadona, porque já que estou em Barcelos, aproveito e faço já as compras e evito estar a vir para o trânsito logo à tarde. Costuma estar muito cheio à tarde e pode ser que agora meio-dia, hora de almoço, pode ser que tenha menos gente. Por isso vamos lá fazer umas comprinhas para a semana. Ah, vamos lá mostrar um instantinho o que comprei hoje no Mercadona. Pão integral, cogumelos para fazermos a nossa pizza e também para a semana, porque eu não uso os cogumelos todos,
bacon também para a pizza, este franguinho que eu gosto mesmo muito, tanto para a pizza como também para fazer às vezes salteado, queijo mussarela para a pizza, já era de prever, fatias de queijo magro, que vocês sabem que o Mercadona é o meu favorito, sem sombra de dúvidas. Temos também pudins mais proteína, que eu adoro, iogurte de morango também proteico, pudim de baunilha, que eu tenho adorado mesmo muito, com canela, chorizão picante para a nossa rica pizza. Este novo fiambre do Mercadona, isto é uma novidade, e este fiambre é muito bom mesmo, tem basicamente 92% de peito de peru, o que é ótimo. Já utilizei numa receita, num vídeo aqui anteriormente, queijo mussarela light, assim, eu gosto mesmo muito deste queijinho. Ainda não estou na dúvida se vou pôr hoje na pizza ou não, estou aqui num dilema. Atum, hoje trouxe assim porque vou fazer um vídeo de meal prep e preciso de bastante atum, escuso de comprar latinhas e dar a gastar um monte de latas, assim como latas maiores, que vai dar mesmo muito jeito. Vinho branco para temperos, leite magro sem lactose, bebida vegetal de amêndoa zero, esta aqui, que é uma das minhas favoritas, claras de ovo, não pode faltar aqui em casa, queijo fresco batido, também chicletes, ainda não acabou. Uma novidade que eu trouxe para experimentar, e não estou na dúvida de como é que eu ia fazer este vídeo, se vou fazer vídeo e experimentar várias novidades do supermercado, ou se gravo isoladamente como fiz para as outras bolachas de chocolate novas do Mercadona, que eu fiz para o TikTok, não estou na dúvida. Trouxe também morangos, que estão quase a acabar e eu adoro moranguinhos. Melancia. Ouvi dizer que a melancia do Mercadona tem sido muito boa, por isso eu trouxe. Estou muito curiosa. Vou experimentar, como se isto fosse uma novidade, não é? Mas estou com saudades de comer melancia. Café em grão, que é o café que nós consumimos aqui em casa, na máquina. Deixa-me só dobrar isto para pôr aqui direitinho, para não me esquecer de levar para o carro. Obviamente para fazer a pizza precisamos de massa, em vez de estarmos a fazer, eu compro esta aqui do Mercadona, dão duas redondas, é basicamente, são pizzas grandes, mas nós usamos as duas para os dois. Arroz carolino, estava a fazer falta aqui em casa. Trouxe também uma sopinha para comer agora ao almoço, porque estou cheia de fome e eu quero comer já alguma coisa, por isso eu vou aquecer e comer, basicamente, e depois faço o resto, uns ovos ou uns bifinhos, porque também trouxe bifes. Ah, estão aqui. Ovos de galinhas criadas ao ar livre e, finalmente, e não menos importante, temos aqui o nosso franguinho. Ah, também trouxe um congelado que são basicamente, peraí, vou buscar, este salteado que é um favorito do Mercadona. Comprinhas para a semana feitas, só me falta uma ou duas coisinhas para fazer o vídeo de meal prep, porque eu quero fazer um vídeo para aqui para o canal, que vai sair depois deste vídeo. Mas, de qualquer forma, estas são as comprinhas, vou arrumar e fazer o almoço porque estou cheia de fome. Não é, Tommy? Temos aqui o nosso Tommy, sempre a vasculhar tudo o que temos aqui. Não é, meu Tommy? O que é que você quer fazer? Ora bem, a fazer aqui uns bifinhos. O arroz, como é que se diz? A sopa está a aquecer. Temos aqui arroz que fizemos ontem à noite, por isso agora é só aquecer no micro-ondas que temos almocinho. Pensava que ia dar muito mau tempo hoje. Até está uns raiozinhos de sol, mas assim, umas partes assim meio escuras, então de vez em quando vem chuveiro, depois para. Então pronto, estamos por casa. Vamos ver um filme. Vou pegar umas pipocas para comermos enquanto vemos o filme. Podia fazer umas, mas as do continente são mega boas, por isso vamos ver. Eu não sei que filme vamos ver, estou aqui a escolher para ver no streaming. Ok, vamos lá fazer a nossa pizza. Precisamos então de massa. Eu comprei esta no Mercadona, como vocês viram, depois polpa de tomate,
queijo, mussarela, chouriçom picante, chouriço picante neste caso, que é mesmo muito, muito bom, bacon, azeitonas, pimento vermelho, cogumelos, orégãos, isto serve para fazer o molho, já vos mostro como é que faço. Vou pôr também um bocadinho de fiambre, temos aqui o Tommy a insistir que quer. Também gostamos de colocar por cima um bocadinho de cebola laminada, não é assim, Tommy? Já estás aqui a cuscar tudo, tu és um guloso. Para o molho, misturo então um bocadinho de polpa de tomate com um fiozinho de azeite e orégãos. Tenho que pôr mais orégãos. O molho está prontinho. Vamos abrir a massa de pizza. Look at that! Nossa, que bela pizza! Na hora de dormir, ler o meu livrinho e a meia de volta. Bem, bom dia. Eu estive até agora sem comer nada, só beber o meu café, porque ainda me sentia bastante cheia ontem, comi bastante. E então vou fazer o pequeno almoço agora, então já são 9 horas, já estou acordada desde as 7h30. Assim como as olheiras, um pouco mais ou menos, mas pronto, só acordei cedinho, porque eu tenho que também cedo. E vou fazer então uma cake vegan, porque eu tenho adorado usar aquela proteína, já vos vou mostrar, proteína vegan para fazer uma cake assim. Mais proteico, mas vegan, vegetariano, apesar de que eu vou usar leite porque eu tenho aberto. Tipo, não vou abrir uma bebida vegetal só para fazer totalmente vegan. Vocês podem fazer com bebida de aveia ou bebida de soja, o que quiserem. E é mega... Que cheio de pelo! E é mega fácil de fazer e muito bom mesmo. Aquele sabor de proteína é incrível. Por isso, vou fazer esse mug cake e comer com uns moranguinhos para o pequeno almoço de hoje. Ainda estou um bocadinho cheia, mas já está a começar a vir a fome. Aqui. Dois, três scoops. Uma pessoa para ferir a areia. Algo mais levezinho. Ups. A beleza da proteína vegetal. Fica com farinha. Mais proteína e menos hidratos, para quem tem interesse. Que podem comer o creme simplesmente assim, mas eu como quero uma coisa quentinha. Vou pôr no micro-ondas. Esta proteína vegetal é mesmo qualquer coisa. Já vou pôr mais no carrinho porque já está a terminar. É mesmo muito boa. Agora, eu vou comer, adiantar mais o acompanhamento online. Tive a editar o episódio do podcast. Já está prontinho para ir online, agora vou trabalhar nos planos de treino, foi o que estive a fazer até agora, e a ver uns vídeos para adiantar a minha criação de conteúdo, e queria falar depois uma coisa convosco, mas falo depois de comer e depois adiantar o acompanhamento online, mas é uma coisa que eu acho importante, já não falo há algum tempo aqui, por isso vou comer, então espero que isto se coza.
Ah, ele sai fora. Olha, já está, afinal. Ó. Oh. Ai, adoro, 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 adoro. Ups. Adoro. Ó, ó, só falta pôr topping. Ora bem, estou a começar a tomar uns todos, caramba. Vou pôr o xarope. Zero. Estou mesmo. Está mesmo bom. Ainda por cima fica mesmo fofo. Deixa eu ver se consigo mostrar. Vou usar a colher que mexi, ok? Estão a ver aqui? Deixa eu ver se consigo. Ó. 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 Esqueçam. Isto é incrível. Tem mesmo que mandar vir mais e mais sabores. Ai. Pronto. Banho tomado finalmente. Já tinha... Estava ansiosa para lavar este cabelo. Como eu disse, vim aqui falar sobre um assunto que eu acho importante, que já não falo há algum tempo, que é sobre o equilíbrio e liberdade alimentar. E eu escolhi gravar então um vlog de fim de semana por essa mesma razão, para vos mostrar que uma alimentação equilibrada e saudável inclui-se de tudo, inclusive jantares fora, almoços fora e tudo mais. E, principalmente, sem restrições, sem paranoias, sem nos sentirmos mal porque comemos mais no dia X, sem nos sentirmos mal porque somos convidados para um evento ou para um jantar ou mais não sei o quê e não vamos para não comer demais, sem isso tudo, que só causa ansiedade e honestamente prejudica a nossa forma de viver, não é? Eu sou essa pessoa que antigamente se calhar não ia tanto a jantares porque ai, mais um jantar fora, vou sair mais uma vez da rotina e mais não sei o quê, porque é que eu vou ver como sair da dieta e não simplesmente, pronto, é mais um dia? Hoje vou comer uma pizza, qual é o mal? Não devia influenciar dessa forma a minha vida e não devia deixar de conviver com as pessoas por causa disso. Por isso, como viram, ontem sim, comi bastante, comi as pipocas ao lanche, ainda bastante, comi o gelado como sobremesa, depois de ter comido uma pizza inteira, aquela pizza só pela vida, e não me sinto mal. E o objetivo é mesmo esse, e mostrar-vos que vocês não têm que sentir mal por fazer uma refeição assim, fora do vosso normal, da vossa dieta, whatever. Eu não chamo a minha alimentação dieta, é a minha alimentação normal. Se tiver que jantar fora, vou. Se não tiver que jantar fora, não vou. Pá, não é uma dieta, é o meu estilo de vida. É simplesmente eu levo nas calmas, na liberdade, porque é assim que faz sentido para mim e as restrições a mim só me causaram mais ansiedade e, honestamente, mais episódios de compulsão, não é? Falando de outro assunto, que muita gente me tem perguntado sobre os objetivos físicos. Neste momento eu não tenho tido... propriamente é mesmo isto, não tenho tido tempo sequer para pensar que quero aumentar X, quero reduzir assado e mais não sei o quê, não, é simplesmente como à vontade, o que faz sentido para mim, sem propriamente um objetivo físico, simplesmente quero ter saúde acima de tudo, porque com a preparação de casamento, com a preparação do meu conteúdo, com a preparação, com a construção da casa, do ginásio e tudo mais, tem sido muita coisa e honestamente deixou de ser prioridade o meu aspecto físico. Claro que quero manter-me bem e se eu vir começo a engordar demasiado, faço uma redução assim intuitiva, se eu vir começo a perder demasiado peso, faço um aumento assim intuitivo, mas sem grande alarido, sem grande preocupação, porque não é essa a minha prioridade de todo. É isso que eu quero passar aqui, que sim, se queres uma melhor versão de ti própria, faz todo sentido trabalhares nisso, mas não olhes para o teu físico como a tua maior prioridade e viveres a tua vida com base nisso. Ou seja, não ires a um jantar de família porque não queres aumentar peso, não ires a um jantar de amigos porque não queres comer mais, porque vais sentir que no dia seguinte vais estar inchada, já te vais sentir mal e mais não sei o quê. Não deixes que o teu aspecto físico domine a tua vida, não devia ser essa a tua prioridade. Deve sim dominar a tua saúde, mas não é sair da tua rotina habitual que vai prejudicar a tua saúde, muito pelo contrário, até ajuda muitas vezes, até a nível mental. E trabalhar nisso é mesmo muito importante. Agora, se sentes que precisas de ajuda psicológica, procura ajuda psicológica. Eu sou a primeira pessoa a dizer, tipo, procura a pessoa certa para ti, para te ajudar nesse processo de liberdade alimentar, porque é muito, muito importante. Vemos ainda uma carrada de conteúdo ridículo e absurdo sobre produtos, sobre hidratos de carbono, mas não sei o que é, sobre produtos que não devemos comer e tudo, e comparações calóricas de produtos, comparar um Kinder com um pão, olha... Há muita coisa na internet que nos vai influenciar na nossa alimentação, mas principalmente a nível psicológico, seja porque são conteúdos de alimentação, seja porque são conteúdos de corpos esbeltos e maravilhosos que nos deixam a invejar e depois vemos essa pessoa e queremos ter a alimentação que ela tem porque achamos que é assim que vamos ter resultados e temos que parar com isso mesmo. Eu mostro aqui o meu conteúdo, a minha alimentação e tudo mais, não é para vocês se comprarem e dizer ah, ela faz isto, ela tem aquele corpo. Não, não é com esse o intuito, é mais para vos mostrar que vocês conseguem ter bons resultados, conseguem ter saúde física e psicológica sem ter que andar nessas restrições e nessas paranoias e tudo mais. Por isso, era essa a mensagem que eu queria deixar neste vlog.
Agora vou preparar o almoço, que entretanto já está quase a fazer meio-dia e hoje vamos almoçar mais cedo, porque se calhar vamos lanchar com um primo meu a um sítio de brunch, de lanche e tudo mais. Ainda não sei o que é de comer por lá, se tiver fome com alguma coisa, se não tiver não como, mas logo à tarde logo vê-se. Vamos lá preparar o almoço, tenho ainda arroz feito, por isso se calhar vou fazer uns ovinhos ou uns legumes, não sei, estou aqui a analisar. Olha, para o almoço eu estou a fazer uns bifinhos novamente, porque ontem estavam maravilhosos e combina tão bem com saladinha que eu já fiz aqui uma saladinha de alface biológica do nosso campo. Finalmente já estávamos a começar a ter coisinhas, então fiz uma saladinha, vou agregar aqui uns bifinhos. Ainda temos arroz, imaginem lá vocês a quantidade de arroz que fizemos. Por isso maravilha e vai ser um almoço assim mega rapidinho e delicioso. Quem diria, eu que não gostava de salada, eu agora ando vicia e ainda por cima acho que combina mesmo bem com um peitinho de frango assim em bife ou hambúrguer. Então temos aqui o nosso almocinho, uma bela saladinha com os bifinhos de frango e arrozinho. Tudo coisinhas saudáveis e maravilhosas. Sobremesa, esta maravilha. E não é porque ontem comi gelados e pizza e afins que não vou comer. É o último. Este chocolate é tipo divinal. Este fim de semana. Esta semana tenho que ir ao Mercadona buscar mais um porque é doloroso. Muito bem. Estou à vontade para comer. Olha, eu estou pronta. Estás pronta para comer? Bota. Ora bem, entretanto já vesti o pijama. Ai, e fomos entregar uns convites de casamento a uma tia do Bruno. Nós tivemos lá um pedaço a falar com ela. Depois fomos a um brunch com os primos meus. Estávamos um bocadinho juntos e só chegamos há pouquíssimo tempo a casa. Comi um bocadinho de melancia agora para lanchar, mas nem sei para quê, porque estou cheia. Estou a barrotar mesmo. Meu Deus, eu acho que comi uma coisa muito leve para jantar, porque eu estou tipo... Vocês viram o que eu comi? Aquela tosta enorme, eram duas tostas enormes de abóbora e nós. Eram muito boas mesmo, mas muita comidinha. Olha, jantar, algo bastante leve, vou fazer um salteadinho com a couve-flor do... pronto, já viram o frango, já quer. A couve-flor congelada, usei um bocadinho deste frango e vou colocar assim uns ovinhos, mexidos, ovos com ovo com clara, mexer e vai ser um jantar assim, rapidinho. Ora bem, aqui está, restos de arroz já da semana, ovinhos com a couve-flor, sim, couve-flor e o frango, o queijo está por baixo, meti mais queijo. E pronto, este foi o vlog de fim de semana. Não é, Tobis? Say goodbye. Não quero aparecer. Tommy! Say goodbye! Mas o Tommy gosta! O Tommy gosta do microfone. Não é? Yeah. Yeah. Oh. Yeah. Já está aqui a ragunar. Muito isso. Não foi, Tommy? Olha, está a dizer tchau. É bom, Moana. Ok, microfone. Pronto, este foi o vlogzinho. Espero que tenham gostado. Se querem mais conteúdo deste género, onde eu faço mais vlogs de fim de semana, porque lá está, são sempre vlogs assim mais... o Tommy concorda. Completos, sei lá, mas... completas, porque eu mesmo que faço como num dia, são sempre completos, mas pronto, mais pessoais, vá, digam nos comentários e vemos então no próximo episódio, já estava pensando no podcast no próximo vídeo.